finalmente foi lançado o trailer de gameplay do Terry no Street Fighter 6. E eu confesso que eu nem acredito que esse dia aconteceu de fato, né? Que dia maravilhoso pra quem é fã de jogo de luta, né? Tô esperando mais a Mai do que o Terry. Mas eu não consegui trazer na hora, porque eu tava fazendo live do Black Myth Wukong. Pra quem não tá ligado, lançou hoje o jogo, então eu tô fazendo live infinito. Nesse momento tá rolando live, você tá assistindo agora no lançamento do vídeo. Bom, vamos dar uma bisoiada em como é que tá o Terry então, porque eu tô ansioso, eu quero jogar com ele, né? Vamos dar uma bisoiada aqui no homem do boné. Taca na tela aí. Vamos lá, parece que tá estiloso. Vou deixar rolar, depois a gente vem analisando, tá? I'm still on a journey. Come get some. Traveling to new places, experiencing new things, meeting new faces, having good fights. Ô louco! Ô louco! Seriously, it's a good life. Estiloso, hein? Pick up the check. Terry, o brabo. Ó, o pau café é o Joe. Ó, o pau café é os café 6. Ô louco! O grab, o agarrão. Aí é o taunt, né? Magia no chão. Meio lenta a magia, né? Fiquei na dúvida sobre isso aí. Cara, ele tá com todos os golpes. Mano, é o Terry, tá ligado? Sem tirar nem... Mano! Level 2. Insano, tá? Muito bom mesmo, cara. É o Terry, não tem... Ah, outra skin. Oxi! O que é esse... Esse é o level 1, né? Drive Impact, boa. Ué? Ah, tá, entendi, agora entendi. Level 3. Eita, pega! Muito louco, velho. Nossa, que animação! A Capcom não tá errando, velho. A Capcom não erra mais. Tá aí, então. Terry é o próximo. A Capcom não erra. Vamos dar uma analisada aqui, porque, mano, tem muita coisa que dá pra falar aqui. Tem muita referência nesse trailer, muita coisa que eu consigo explicar aqui. Vamos lá. A sorte é que, ó, referência do Street Fighter 2, tá? Aquela abertura do Street Fighter. Onde um cara dá um soco no outro, isso aqui dá um problema. Isso aqui já deu um rebuliço. Em outro vídeo eu posso explicar esse rebuliço aqui, mas presta atenção. Mas é a abertura do Street Fighter 2, tá? Gostei. A Capcom não tá se curvando. Gostei. Isso aqui é modo... Lá o modo World Tour, né? Então a gente já sabe que vai encontrar ele na cidade mesmo, né? Lá no comecinho da cidade, lá na Praça Beach. Tá estiloso, hein? Tá estiloso. Tá estiloso, velho. Boneco tá estiloso, papai. Pau café. Cara, que nostálgico isso. Mano, a Capcom tá fazendo... Ó, o Joe. Joe Higashi. Meu Deus, cara. Que insano ver isso. Ó, vamos lá. Agora começa a palhaçada. Eu acho que esse soco aí, se for soco forte, é muito forte. Porque dá dois hits, dá pra confirmar. Eu acho que deve ser um frente soco forte. Deve ser negativo na defesa, ó. Isso aí, ó. É, dá pra confirmar muito bem. Aí ele tem um chute, acho que é chute forte, eu acho, né? Isso deve ser um frame chute forte, né? Pra pegar, pegou em punish counter ali, não é isso? Ó, porque... Belo if punish, ó. Muito forte esses botões do Terry, hein? Ó.
chute aéreo de gancho. Agarrão. Aí a chamadinha, né? A magia é lenta, hein? Presta atenção na magia dele. A magia dele é meio lenta, né? Ó. Dá uma olhada. Ó. Mas acho que é proposital, né? Pra você pegar nesse antiaéreo aí, ó. Presta atenção. Não sei. Não sei. O Terry parece ser um rushdown, tá? Combável com chutinho, né? Combo de cofeiro. Ah, esse aqui, ó. Esse aqui é a dúvida. E esse antiaéreo aqui? O Shores do... Na verdade, esse aqui não é o Shores, né? Ó. Hidespaku. Esse aí, ó. Será que vai ser... Charge, tipo, charge é quando você segura pra baixo, um tempinho, coloca pra cima e o botão. É assim que é na The King, né? Ou vai ser DP, tipo, pra baixo e pra cima. Ou Shoryuken, frente, baixo, frente, soco. Porque o Shory dele é aquele que ele fala, blá, blá, não sei se é assim, né? Que é com chute. Que ele sobe e depois dá um socão pra baixo. E aí, será que vai ser charge? Eu acho que vai ser charge isso aqui. Segura um tempinho pra baixo e pra cima e soco. Ou chute, não sei, né? Nossa, muito. Mas peraí, deixa eu... ó, aqui ele combou com o antiaéreo. Peraí. É, não, mas pode ser, porque socou embaixo, em cima. Eita porra, peraí, como é que ele soltou? Como é que ele soltou o pra baixo e fez o bagulho? Não deve ser charge, não, hein? Tá vendo? Ó, soco embaixo, soco em cima, ó. Então ele soltou pra baixo. Não é charge, mano. Embaixo, em cima e baixo em cima de novo. Não é charge, né? É, meu amigo, não sei não, hein? Ó, oh, fake magia! Ah, que daqui é fake magia? Aquela magia que só pega de perto, né, ó. Pulou. E aí, level 2. Level 2 com um gazer só. Tá, vou explicar pra vocês. Daqui a pouquinho. Animação de vitória. De round, né? Oh, isso aqui, ó. Esse bagulho aqui é muito forte, mano. Porque é o seguinte, no Street Fighter você defende pra trás. Então assim, se você troca de lado, o cara tava segurando pra trás, ele começa a segurar pra frente. E aí ele toma, né? Então olha só esse bagulho que ele muda de lado, ó. Ó, ele vai mudar de lado agora e o Shory X vai passar direto, ó. Que porra é essa? Deixa eu colocar mais lento aqui, mano. Colocar mais lento aqui. Olha! Ele fez uma parada que ele cancelou, mano. Olha lá. Ô, louco, meu. E aí, ó. Subiu na alegria, desceu na tristeza. Aí, ó. Esse bagulho aí. Esse aqui é o chore dele, ó. Geralmente é um chore com chute. Legal. Ah, esse é o level 1. Esse é o level 1. Beleza. Ah, isso aqui que eu preciso explicar pra vocês, ó. Isso aqui eu recebi um e-mail, tá? Recebi um e-mail da gringa que me explicou isso aqui, ó. Isso aqui é o seguinte, é o level 2, né? Aquele que matou, que só deu um Power Gazer. Aí quando ele dá o level 2, ele gasta 2 barras de especial. Ele pode gastar mais 3 barras de drive pra fazer o segundo Power, né? E pode gastar mais uma barra de especial pra fazer o terceiro. Aí dá 3 Power Gazer, né? Ó, ó lá. Pau! Eu não tenho certeza se é isso, tá? Eu recebi um e-mail que é meio duvidoso. Ó lá. Entendeu? Ó, tipo, é como se fosse um especial level 2 EX, gastando barra de drive. E mais uma barra pra fazer a última explosão, ó. Ó lá. Pá, EX e mais uma barra. Não sei se é isso, tá? Então é, tipo, especial level 2, 3 barras de drive e mais uma barra de especial pra fazer o terceiro. Aparentemente é isso, tá? É o que o e-mail duvidoso, gringo, explicou. Porque quando eu vi o e-mail, desculpa até parar de novo, mas quando eu vi o e-mail, eu nem sabia do que se tratava, tipo, não entendi. Aí agora que eu vi no trailer, ainda falei, ah, entendi, era isso, entendeu? Ah,
estiloso, hein? Que boneco, meus amigos! Brabo. É isso, rapaziada. Ó, parabéns a Capcom, hein? A Capcom não tá errando, mano. É só pedrada em cima de pedrada. Vai jogar com o Terry? Tá ansioso? Comenta aí, mano. Comenta aí qual que é a sua expectativa pro Terry, porque eu já tô ansioso demais pra ver, pra jogar com ele e pra ver ele em torneios. Vamos ver como é que vai ser, certo? Não esquece de se inscrever no canal, ativar o sininho e me seguir nas redes sociais, porque agora eu vou ficando por aqui, mas a gente se vê como sempre no próximo vídeo. É nóis!